Tânia, tudo bem? Olá, André, tudo bem? Sejam todos muito bem-vindos à Vibe Astral Semanal. E você vai trazer as previsões para a semana, né, Tânia, através da astrologia. Então, pode dizer aí o que que você tem para nos falar sobre essa semana, como que vai ser? Vamos falar, André, na semana que vai de 15 a 21 de setembro, onde vamos ter, né, além da lua cheia, nós estamos hoje, né, o eclipse lunar parcial. Entre o dia 17 de hoje e dia 18, né? Que vai acontecer mais ou menos às 23 horas e 34 minutos, no grau 25 e 40 minutos, mais ou menos, no signo de Peixes. Então, o que é que, quando a gente fala sobre isso, sobre as luas, né? Vale lembrar, André, que no meio disso tudo vai ter o eclipse lunar. E é sempre uma vibe de fechamento de ciclos, de encerramento, de com ele acontece uma lua cheia também, né? Ou seja, o eclipse lunar parcial em uma lunação cheia. E assim sendo, teremos revelações, entendimentos, clarezas do que precisa ser feito e transformado para que possamos abrir caminhos para um novo futuro desejado. Agora, só que precisamos, André, encerrar tudo que nos impede de seguir, tudo que nos impede de avançar. Mas devemos ter cuidado, pois a lua cheia pode mexer com nossas emoções, né? E vamos precisar agir com calma. Eu sempre peço, períodos de eclipse, precisamos controlar as nossas emoções. A eclipse tem duração de 6 meses, né? Então, vamos ter um processo de tempo para solucionar as coisas que, desses impedimentos, né? Dessas coisas que precisam ser resolvidas, precisam ser trazidas para serem resolvidas. Então, será uma semana, né, que agora, nessa semana passada mesmo, a gente já começou a ter essas percepções, sabe? A ter esses insights no nosso mundo mesmo, tanto pessoal como em todo o planeta, né? Então, será uma semana de muito movimento, muito trabalho. Mas vai exigir da gente muita praticidade também. Mais cuidado, dê atenção, né? Cuidado com a impulsividade para não perder a direção, né? Coragem, determinação para agir e fazer com delicadeza e sem pressa. A pressa é inimiga da perfeição. Nesse período, precisamos agir além da clareza, precisamos agir sem pressa. Outra coisa, vamos usar a estratégia. Sejamos estratégicos em tudo para a gente conseguir os resultados. Então, gente, cuidado com bate-boca, provocações. A vibe da semana é de conflito. Por isso, cuide da sua emoção. Eu peço muito que a emoção seja muito cuidada durante a semana toda de lua cheia e ainda durante esse eclipse, porque ele ainda vamos sentir o eclipse ainda durante toda o período da semana que vem. Então, o que é que você tem que fazer? Perceba suas falhas, perceba os erros, cuidado com atitudes impensadas, a ansiedade, a raiva, para não colocar tudo a perder, né? Porque quando falamos em eclipse, André, falamos em um ápice, um fechamento de um ciclo. Ele não tem a lua cresce, né? Então ela não tem mais para onde ir, não tem mais para onde crescer. O que é que vai acontecer depois? Vai começar a minguar. Então é importante lembrar que estamos em um momento muito importante e significativo de algo terminando, algo finalizando para a humanidade. Despedidas, inícios do fim para os novos começos. Então a vibe da semana pede também para cuidarmos da nossa saúde física, mental, emocional. Preste atenção maior para as pessoas, inclusive, viu, André? Pessoas que têm problemas mentais, como demências, problemas psíquicos, porque podem surgir maiores problemas nesse período. Tá certo? Sim. Então, a gente tem e também não é só isso, também nos relacionamentos, né? A gente tem que perceber onde você está sendo oprimido, diminuída, maltratada ou maltratado. É hora de valorização pessoal, sair da zona de conforto e ter autonomia da sua vida.
Vamos também cuidar da nossa saúde, da nossa humanidade, imunidade, porque pede cuidado, viu, André, na saúde, cuidar das pessoas que a gente ama. Também pede o quê? Como ela mexe muito com o emocional, vamos também relaxar, né? Ficar perto do que a gente ama, cercar de pessoas que não, nos fazem bem, certo? Uhum. Então, André, é o seguinte, então, as luas cheias trazem a vibe da limpeza, de purificação, de muita conexão emocional. Então, a lua cheia de hoje, André, é também chamada de superlua, porque está em uma posição da órbita que está muito próxima da Terra. Às vezes as pessoas não entendem por que a gente fala superlua. Né? Muita gente me pergunta, Tânia, o que é superlua? Toda a lua ela é grande, é por isso? Não, é porque a lua ela chega no ápice, né? Ela fica cheia, mas quando ela está numa posição da órbita que ela se aproxima mais da Terra, aí nós chamamos de superlua. Entendeu, André? Sei. Então, teremos uma lua cheia, ou seja, não é só uma lua qualquer, né? É uma lua cheia. Além disso, ela é uma superlua, porque ela está em uma órbita que está muito mais próxima da Terra. E, além disso, é uma superlua em peixes, conjunto a Netuno, que é o quê? Recheada de muita sensibilidade, né? E, ao mesmo tempo, traz também um lado desafiador demais, né? Mas também um lado... Mas, né, os desafios também... tudo que é... Que, também tem um lado positivo disso tudo, né? Que é a revelação, né? A lua, ela vai iluminar, ela está grande, ela tá cheia, ela vai trazer para perto, entendeu? Então, é a revelação de muitas oportunidades de dissolver todas as ilusões, as desavenças, né? Projeções de julgamento no outro. Será um momento de cura também conosco e com os outros. Vamos, assim, nos conectar com a vibe do perdão, com a espiritualidade para um bem maior. Né? Isso tudo leva muito assim, é uma vibe de muito reencontro espiritual com você, com o universo, com todo, né? Então, vamos prestar atenção também, André, no que nos limitou até aqui, né? Para que a vida que você viva hoje não se concretize, né? Que você desejava, né? Que estivesse vivendo agora. Então, mas o que eu peço é que vocês aproveitem essa vibração para a criatividade consciente, porque a mente poderá ficar mais agitada, e quando fica agitada, a gente perde a noção das coisas, né? É. Então, muitas pessoas podem ficar sem dormir, muito dispersa, sabe? Então, cuidado com as estações, gente, presta atenção nas coisas. Aproveite o eclipse para fazer assim, é momento agora, André, de tomar um banho de ervas, de fazer um relaxamento, meditação, sabe? Para fazer uma limpeza assim, ao seu redor, defumar a casa, pois deverá ter um sentido, assim, ao mesmo tempo a gente vai ter um sentido de falta, de ilusão, a gente se achar assim, com muitos sacrifícios. E o que é que vai sustentar a gente também, que essa vibe pede? É a fé, né, nesse momento, levar sua energia para ser bem direcionada, para colaborar, para que as coisas não estejam encerradas e outras oportunidades cheguem, né? Porque sempre numa finalização tem um novo recomeço, né? É. Mas nesses momentos de eclipse surge a não darmos inícios e sim aproveitar essa conexão para fazer análises dos sinais do universo. Ou seja, é aquela coisa de você, se vocês forem iniciar alguma coisa muito grande agora nessa semana, não faça por enquanto, sabe? Essa semana está mais assim para você aproveitar, para fazer análise dos sinais que o universo está dando para você. Porque grandes ideias virão, certo? Sim. Então, esse momento não é bom para quê? André, esse período não é bom para fazer cirurgias, para questão de reprodução, fecundação, aquelas, né, que o pessoal faz, né, de in vitro, né? Isso. E comprar, vender também não é muito interessante fazer algo
e, se possível, também não viajar. Gente, se forem viajar, pede, sabe? Por isso que eu estou dizendo, se conecte com a fé, sabe? Se não tiver jeito, vá se conectando, vá fazendo meditação, porque os eclipses, ele traz para o coletivo, sabe? Tudo, não é só na vida individual, é no coletivo, então tudo ao nosso redor está sendo atingido, né? Então, as energias também trazem para o coletivo situações relativas a mudanças, tanto de quê? No governo, nas celebridades, desses influencers aí, para a gente analisar como eles estão influenciando a gente, né? Negativamente ou positivamente, as pessoas. Então, a gente também é uma semana que a comunicação, André, também estará sendo ativada. E as mídias podem estar camuflando alguma coisa, coisas que podem não estar sendo ditas e sendo omitidas algumas situações. E o que pode anunciar, não sei exatamente o que está ocorrendo, sabe? Então, resumindo literalmente a vibe da semana, pede que no meio dessa confusão e dessas coisas que estão acontecendo aí, é tempo de procurar por algo maior, André, de uma força assim, espiritual, para que possamos agir conscientemente, termos coragem de dizer sim ou dizer não, prestarmos atenção à conexão conosco em relação ao mundo lá fora e nos prepararmos emocionalmente para os novos começos. Então, vamos ter fé, vamos conectar com o divino, com o bem maior, e é isso aí. Eu desejo a todos vocês uma ótima semana e que vocês passem por esse eclipse da melhor maneira possível. Tá certo? Tá bom, então, Tânia. Então, vocês conferiram aí um pouquinho, né, de como vai ser essa semana através da astrologia. Muitos acontecimentos estão por vir. Quero te agradecer, Tânia, por mais uma vez aqui trazer as previsões da semana. E na semana que vem a gente está de volta, né? Com certeza. Não esquecer que hoje é o eclipse lunar parcial em peixes. Cuidado com as emoções, cuidado com o que você vai falar. Tenha paciência, tenha resiliência, tenha calma. E que tudo fique bem da melhor maneira para todos. Tá certo? Tá bom, então, Tânia. Obrigado aí pelas suas informações. E lembrando que o contato da Tânia, o WhatsApp de consultas, o Instagram, tá aparecendo aí na tela, gente. Quem quiser contato com ela, tá aí na tela. E a gente volta, então, na semana que vem com a nossa vibe astral aí, trazendo as previsões da semana com a Tânia. Obrigado, Tânia. E obrigado a todos aí que nos assistiram. Não deixa de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho e deixar seu like aqui. Então, até o próximo vídeo, gente. Até a próxima.